Olá, muito boa noite a você que chega com a gente agora para acompanhar o placar Transamérica desta quinta-feira, dia 23 de novembro. Quinta-feira, lembrando, é aquele placar especial feminino para mostrar que mulher também entende de futebol e pode discutir sobre esportes pau a pau com todos os homens. E ao meu lado, como sempre, Marina Protasiewicz, para mostrar que entende também muito de futebol. Boa noite, Marina. Seja muito bem-vinda. Boa noite, Pamela. Boa noite para todo mundo que acompanha a gente aqui no Placar e vamos lá. Então, Marina, ó, hoje a gente vai abordar um pouquinho do Atlético, que vem nessa semana de preparação aí para enfrentar o Avaí no final de semana. Tem o Coritiba também, tem o Paraná, que já está na primeira divisão, mas está começando a reformular o seu elenco também. O Londrina, que tem algumas novidades vindo lá do interior do Paraná, bem como tem Palmeiras, tem Grêmio, que venceu ontem o Lanús pela Libertadores, o primeiro jogo da final. Mas agora a gente começa o placar de hoje falando do Atlético Paranaense, o Atlético que vai enfrentar o Avaí no final de semana. Mas quem tem mais informações é o Eduardo Destre. Chega mais, Du! Uma boa noite para você, para os nossos comentaristas e também para os telespectadores que estão conosco curtindo o placar Transamérica desta quinta-feira. No Atlético Paranaense, o elenco principal do Furacão teve reapresentação e mais um treinamento visando o próximo compromisso atleticano dentro do Campeonato Brasileiro, a saber, contra o Avaí, domingo, 5 da tarde, jogando na Ressacada em Florianópolis. Time atleticano que pode ter aí novidades na sua formatação. Claro que o Fabiano tem ainda mais 3 treinamentos para definir aí a escalação rubro-negra para a partida contra o Avaí. O Esteban Pavez, o chileno, fica à disposição após cumprir suspensão automática. O Paulo André, se trabalhar normalmente amanhã, fica à disposição do Fabiano. O mesmo valendo para o lateral direito, Jonathan. Em relação à formação da equipe, talvez a volta do Pavez no meio-campo é uma alternativa que o Fabiano pode promover ou não, visando esta importante e decisiva partida para o Furacão diante do Avaí no próximo domingo em Florianópolis. Assim sendo, eu retorno com você aí nos estúdios do Placar Transamérica. Muito obrigada, Du, pelas informações do Atlético. O Atlético, que como eu disse agora há pouco, vem se preparando durante a semana, bem como o Avaí. E a gente também tem a coletiva de imprensa do Maicon, o jogador do Avaí, que comenta um pouquinho essa situação do time catarinense que vai enfrentar o Atlético no final de semana. Maicon, seja bem-vindo. Não, a gente precisa de todo mundo. Aqui somos 30 jogadores, se não me engano. E a gente precisa de todo mundo, a gente colocou nessa situação e a gente vai ter que sair de alguma forma. A gente sabe que não pode errar. Tivemos a primeira final contra o Palmeiras, tivemos poucos erros e conseguimos a vitória. E agora pensando no Atlético Paranaense, independente de quem for jogar, acho que todo mundo tem que entrar em prol do Avaí, porque a gente se colocou nessa situação e a gente tem que sair de qualquer forma. Mas não tem partida fácil no Brasileirão, né? A gente sabia do calendário que ia ser pra gente. E a gente pecou em algumas partidas dentro de casa e agora não pode mais pecar, né? Independente de qual for o adversário, a gente vai ter que fazer o nosso trabalho, desempenhar o nosso papel. Estamos fazendo uma semana de trabalho aí boa para chegar no domingo, contar com a presença do torcedor aí para fazer um bom jogo e conseguir a vitória, porque é o único resultado que importa pra gente. Muito obrigada, Maicon. E assim, contra o Atlético Paranaense, o Avaí terá o desfalque não tão certo de Júnior Dutra. Conforme a assessoria de imprensa do próprio Avaí, eles vão trabalhar o máximo. A equipe do departamento médico vai tentar fazer um bom trabalho até o jogo contra o Atlético Paranaense, até porque o Júnior Dutra é um dos artilheiros aí da equipe e faz falta, que é o atacante. E o Maurinho também, que saiu junto com o Júnior Dutra. Os dois foram substituídos no último jogo, naquela vitória por 2-1 sobre o Palmeiras. Que foi um baita jogão que aconteceu na última segunda-feira. O Maurinho também ainda não é certeza, mas é mais certeza que o próprio Júnior Dutra aí. O retorno certo já é o do goleiro Douglas, que retorna após cumprir suspensão. Mari, enquanto a gente tem um Atlético agarrando as últimas chances ali de Libertadores, a gente tem um Avaí que está com 39 pontos, precisa vencer as duas últimas rodadas do Campeonato Brasileiro, torcer para uma combinação de resultados para se safar da segunda divisão. O que esperar deste jogo do final de semana? Eu acho que vai ser o próximo jogão do Avaí, né? Assim como contra o Palmeiras, ele proporcionou aí um jogão. Palmeiras
na parte de cima da tabela ali, lutando, tentando chegar mais próximo ali do G4, dentro, próximo também do líder Corinthians. O Avaí chegou e surpreendeu todo mundo. É uma equipe que não pode ser subestimada, né? Como você falou, apesar dos desfalques, a gente vê que é uma equipe que está obstinada a lutar contra o rebaixamento de qualquer forma. E aí o Atlético tem que acender a luzinha vermelha lá e prestar bem atenção, porque não pode chegar relaxado e achar que o jogo já está vencido. Eu acredito que com a última vitória do Atlético, botando o Atlético mais perto da zona de classificação para Libertadores, com os últimos resultados lá, o Grêmio vencendo, o Flamengo chegando na frente, se eles vencerem, abre aquele famoso G9, que vai ser uma verdadeira lambança aí, que o Brasil vai ficar com mais vagas do que todo mundo aqui no nosso hemisfério. Então, enfim, o Atlético se beneficia disso, mas precisa ainda vencer. A gente sabe que ele está com 48 pontos hoje. Para chegar aí no G9, tem que vencer as duas próximas, não pode escorregar e não pode deixar que o Avaí vença essa partida. Então tem que fazer o seu trabalho, tem que pressionar. E aí o praticamente rebaixado, que está lutando ali pelas últimas porcentagens ali dos matemáticos, que tem 0,0001% de chance para acabar ficando na Série A, vão fazer com que esse jogo seja um jogo incrível, um jogo de muita pressão, mas o Atlético tem todas as condições de fazer uma boa partida. Até porque nós temos três times que estão com 39 pontos, além do Atlético Goianiense já está matematicamente, literalmente rebaixado, para os três times ali que estão com 39 pontos. Então, um ponto e a derrota dos outros dois já tira o Avaí da zona de rebaixamento, né? Então isso que faz com que seja um jogo perigoso, né? Porque o Avaí ainda tem a esperança, ele tem a chance de continuar na Série A. Então isso torna um jogo difícil, um jogo de pressão. E o Atlético, a gente viu nas últimas rodadas que apesar de estar se classificando para Libertadores e depois saindo da zona de classificação, isso não fez com que os jogadores jogassem com tanta garra assim e demonstrassem um resultado tão positivo como no primeiro turno. E agora, lutando com um time que está ali querendo não ser rebaixado e mostrando resultados, inclusive contra o Palmeiras, né? Então, o Atlético não pode bobear. Tem alguns retornos ali, como o Destre acabou falando. Acho que a entrada do Pavez ali no meio de campo poderia ser uma boa. Não sei se será essa a mudança que o técnico vai fazer, mas o Pavez seria uma boa mudança assim, para botar um pouco mais de confiança. Ele é o rapaz de referência ali no meio de campo do Atlético, que pode fazer com que esse jogo seja um jogo mais forte, mais pegado para o Atlético. Bom, tem alguns retornos. O Atlético fez uma boa partida diante do Vasco, foi Vasco, se não me falha a memória, venceu por 3-1 na Arena da Baixada na última rodada. E jogar agora fora é repetir esse time ou é apostar nos retornos? Eu repetiria. Foi uma atuação muito boa, assim, a gente viu, principalmente da zaga atleticana, o Thiago Heleno comandou muito bem, fez com que a bola ficasse mais no meio de campo e o contra-ataque fosse mais rápido. Douglas Coutinho agiu muito bem, então eu faria, se fosse uma alteração ali mesmo no meio de campo, porque o Atlético tem uma deficiência ali, ele não conseguiu, apesar de fazer vários testes, ele não conseguiu achar ali o meio de campo, um volante referência ou um meia referência no meio de campo dele para poder fazer, armar essas jogadas aí e criar muito mais. É mais a questão de lançamento. Mas eu repetiria e faria essa alteração do Pavez. Não colocaria todo mundo que está retornando aí de suspensão para jogar só porque faltam dois jogos para acabar o campeonato. E agora a sua aposta, entra ou não entra na Libertadores de 2018? Olha, Grêmio e Flamengo estão contribuindo muito, muito mesmo. E aí eles estão falando, por favor, Atlético, vença, faça a sua parte, né? 54 pontos, se ele vencer os dois próximos jogos, fazem com que ele esteja uma chance aí, uma chance boa para entrar na zona de classificação. Eu apostaria que ainda dá, mas precisa se convencer e ter vontade de entrar na Libertadores, né? Porque já teve o ano inteiro, aí, o segundo turno inteiro para entrar e não entrou porque não quis. Essas foram as informações do CAP. CAP que está lutando, então, por uma Libertadores. Lembrando que ainda depende de um monte de resultados a favores também, né? Tem um monte de equipes ali na frente e que também querem entrar na Libertadores. Mas agora o assunto é o Coritiba. O Coritiba que, ao contrário do Atlético, e assim como o Avaí, está lutando contra o rebaixamento. A situação do Coxa é um pouquinho mais folgada do que a do Avaí, digamos assim. Mas não pode bobear, é isso mesmo, né, Mari? O Coritiba já está numa situação diferente, né? Conseguiu segurar resultados importantes aí, principalmente contra o Flamengo. Mas
conseguiu se livrar da zona de rebaixamento e ainda dá uma olhada ali para baixo, né? Tá tentando ainda conseguir se firmar na Série A. A gente vê que o técnico conseguiu fazer umas alterações, conseguiu segurar o resultado, mas aí a pressão de fim de campeonato, a pressão das últimas duas rodadas fazem com que isso também fique bem estável no Coritiba. Mas o nosso repórter Daniel Valdrigues é quem acompanha a semana do Coritiba lá no CT e no Alto da Glória. Então, seja bem-vindo, Dani, e traga para nós todas as informações do Verdão. Muito bem, um forte abraço para o amigo que acompanha o Placar Transamérica. Nós estamos chegando para falar a respeito do Coritiba. O Verdão realizou na tarde desta quinta-feira mais uma sessão de treinamentos no CT da Graciosa, visando aí a partida contra a equipe do São Paulo. Jogo marcado para o final de semana no estádio Couto Pereira, na última participação do Verdão ao lado do torcedor na temporada 2017. O técnico Marcelo Oliveira conta com o retorno do zagueiro Kleber Reis, do lateral esquerdo Thiago Carleto e também do atacante Rildo, jogadores que ficaram de fora na derrota para a equipe do Galo Mineiro, mas não tem aí a presença do Léo, lateral da direita, e do atacante Kleber, o gladiador, que receberam o terceiro cartão amarelo e vão cumprir a suspensão automática. A tendência é de que Dodô, que vinha jogando no meio campo, faça a lateral da direita e com isso abra a possibilidade de uma vaga no meio campo do Verdão. E aí alguns jogadores começam aí a ganhar a condição do técnico Alviverde. Quem pode ser a novidade? O alemão Balbiorra, jogador que esteve entregue ao departamento médico, está trabalhando durante toda a semana e pode ser a opção. Lembrando que Daniel é jogador do São Paulo e não pode, por questões contratuais, ficar à disposição desta partida. Por isso mesmo, ainda o Verdão realiza mais duas sessões de treinamentos amanhã, no período da tarde, no estádio Couto Pereira, e domingo pela manhã finaliza também a preparação no estádio Alviverde e aí já entra em regime de concentração. Coritiba sabe que se vencer o São Paulo se garante matematicamente na Série A do Campeonato Brasileiro para o ano que vem e não precisa depender de nenhum resultado. Também seca os rivais e torce pelo rival Atlético Paranaense vencer o Avaí, um concorrente direto do Verdão nesta briga para fugir da zona do rebaixamento. Podemos dizer que o Coritiba deve entrar em campo com o futebol de Wilson no gol, o Dodô na lateral da direita, a presença do Kleber Reis e do Werley, a dupla de zaga, e o Thiago Carleto na esquerda. O meio campo com o Jonas, Alan Santos, Thiago Real, e aí a dúvida entre o Balbiorra, o Matheus Galdesani, o Jeterson, o Iago Dias, o Rafael Longini são jogadores que buscam esse espaço. E no ataque, o Henrique Almeida juntamente com o Rildo. O Verdão sabe que é importante o resultado positivo, porque matematicamente garante a sua permanência na Série A do Campeonato Brasileiro. São essas as informações do Coritiba aqui no Placar Transamérica. Muito obrigada, Dani, pelas informações do Verdão. Mário, o Coritiba ele só depende de uma vitória, ele só depende dele contra o São Paulo para permanecer na Série A. Coritiba vai ter Thiago Carleto aí, que tinha questões contratuais com o São Paulo, vai acabar entrando na lateral, Dodô em outra lateral. A grande questão, acredito eu, que esteja no meio de campo. Borrioman, o Galdesani, tem uma série de jogadores ali no meio de campo que lutam para jogar. Quem seria a melhor aposta? Aposta? Se eu fosse apostar, colocaria o Balbiorran pela atuação que ele fez, né, no jogo de estreia. Conseguiu fazer o golzinho dele lá. Mas eu acho que tem muitos jogadores com qualidade que poderiam entrar ali no meio de campo do Coritiba e fazer a função que o Dodô vinha fazendo. O problema é a segurança. Né? Os jogadores entram ali, eles não conseguem trabalhar em grupo e fazer com que aquele meio de campo seja um meio de criação. Então, o trabalho vai todo para as laterais, o Dodô de um lado, aí o Thiago Carleto de outro, e o meio de campo do Coritiba não funciona. Então, eu acho que vai ser a decisão mais difícil que o Claudinei. Marcelo Oliveira. Claudinei Oliveira, viu? O Marcelo Oliveira vai ter nessa semana decidir quem vai entrar nesse meio de campo, né? O Dodô faz muito bem isso, ele é um jogador experiente e que consegue trazer a reação do Coritiba, mas com essas suspensões, essas mudanças, o Coritiba acaba perdendo.
ganha nas voltas, né? Kleber Reis indo muito bem nas últimas partidas, deu algumas falhadas, mas mais foi bem do que falhou. Então, ajuda a sustentar ali a zaga do Coritiba. A volta do Rildo também se torna um homem de referência. Eu acho que com o Henrique Almeida ele trabalha muito bem. O Henrique Almeida ainda é jovem, ainda você vê algumas jogadas que ele faz que são muito... Ele é afobado com a bola, então ele não para, pensa, olha e dá uma analisada na situação. Então o Rildo é aquele contraponto, né? Ele é o atacante que faz com que a jogada saia um pouco melhor, um pouco mais bem estruturada. Eu não lembro qual foi a outra volta que ele disse que teria ali do... Ah, sim, o Carleto, enfim. O Carleto é o homem das bolas paradas. Fez muita diferença no jogo que o Coritiba não pôde utilizar ele agora contra o Atlético Mineiro. Não é à toa que acabou perdendo de 3-0, né? Apesar do Atlético Mineiro ser um time que está muito bem estruturado e está ali brigando, enfim, por várias vagas em vários campeonatos. O Coritiba perdeu muito com a saída dele, porque ele não é só o homem da bola parada, como eu disse, né? A criação do Coritiba vem das laterais. Então o Thiago Carleto na esquerda e agora o Dodô na direita fazem com que a bola movimente. E aí, sem ele, o Coritiba perdeu o poder de reação, o poder de toque. E foi só tentando nos lançamentos, cruzamentos e acabou perdendo. E perdendo até o Kleber, né? Kleber suspenso acaba fazendo com que o Coritiba tenha um pouco menos de poder ofensivo aí e o Marcelo Oliveira tem, não sei porque eu quero chamar ele de Claudinei hoje, Marcelo Oliveira tenha que fazer aí uma boa substituição e pense melhor no ataque, né? No ataque ele colocou o Jetterson durante o Flamengo, do jogo do Flamengo, não achei que rendeu muito e não achei que ele está conseguindo se entrosar com a equipe. Então tem algumas mudanças ali que o Marcelo Oliveira tem que apostar, tem que fazer, mas com esses retornos eu já aposto num jogo muito bom para a equipe do Coritiba para se firmar aí na Série A do ano que vem e dar tranquilidade para o seu torcedor. O Kleber Gladiador ficou muito tempo fora neste Campeonato Brasileiro por causa daquela questão ainda do jogo contra o Bahia, enfim, que todo mundo já sabe. O fato é que o Coritiba, ultimamente, vem aprendendo a jogar sem o Gladiador. O Gladiador que mal entrou e já foi suspenso de novo pelo terceiro cartão amarelo. De fato, o Gladiador está fazendo falta neste time do Coritiba, não do ano que vem, não dos próximos, tá? Mas nessas duas últimas rodadas que faltam. O Kleber Gladiador de falta faz falta? De fato faz falta. Porque assim... O Coritiba já encontrou o jeito de jogar, né? Com o Ian Sassi lá na frente, com o Rildo, com o próprio Henrique Almeida, que por mais que faça algumas jogadas imaturas ainda, resulta muitos gols, porque alguns passes saem dele e até gols, né? Eu acho que assim, o Coritiba se livrou de um problema que era a Kleber dependência, né? Era sempre ter ali o Kleber como figura de centro, como homem referência de dentro da área, e se não tivesse ele, eles não sabiam jogar. Agora não, a gente vê um time mais bem estruturado, o Carleto é o homem que ajuda na criação junto com os meias, e lá no meio, lá na frente, aliás, o Rildo faz um papel excelente, muito importante, acho que nessa temporada, com a ausência do Kleber, ele foi um cara que conseguiu assumir esse papel de ser o homem mais de referência, e aí trabalhar junto com o Ian Sassi, com o Henrique Almeida, e fazer uma boa campanha. Eu acho que o Coritiba hoje não depende mais do Kleber para jogar, não depende mais do seu atacante, principal atacante ali, para poder fazer gols, para poder criar jogadas. Então o Marcelo Oliveira conseguiu criar, apesar de todos os testes que a gente via falando, não, tem que testar, ele testou muito bem e agora ele conseguiu encontrar a fórmula do Coritiba, não mais dependendo de um só jogador e dependendo da equipe inteira, criando jogadas, né? Criando oportunidades para o Coritiba de todos os lados, pelo meio, enfim, conseguiu fazer com que a equipe funcionasse direitinho. E na questão da zaga do Coritiba, antes da chegada do Kleber Reis, ela era sempre o Alisson Maia e o Erley. O Alisson Maia acabou perdendo espaço ali atrás, acredito eu, que desde aquele gol contra que ele acabou fazendo no meio do campeonato. O que você acha desta nova aposta de Marcelo Oliveira nessa troca? Não digo bem troca, porque o Alisson Maia sempre está ali disposto, é um excelente jogador com uma excelente qualidade também, mas agora ele vem apostando na zaga com o Erley e Kleber Reis. Bom, ao meu ver, o que acontece, o Kleber Reis teve um rendimento muito maior e não acho que o Alisson Maia tenha perdido a vaga por causa do gol contra, né? A gente pode até ver, o Kleber Reis, há 3 rodadas atrás, fez um gol contra, se redimiu fazendo a favor, mas, enfim, prejudicou a equipe do Coritiba, não tendo uma boa atuação, mas, no geral, ele é um atleta que tem um grande rendimento e ele consegue trabalhar muito bem com o Erley. Os dois, eles trabalham muito bem ali na base da zaga e fazem a defesa funcionar.
O Alisson Maia veio caindo um pouco de rendimento, eu não sei se talvez pelas lesões que ele sofreu, mas ele caiu um pouco de rendimento e quando ele foi substituído ali numa suspensão para a entrada do Kleber Reis mostrou muito mais envolvimento, muito mais segurança na zaga e era aquilo que a gente vivia dizendo, né? Por que o Wilson acabou se destacando? Porque a zaga não funcionava. E agora você não vê mais o nome do Wilson ser falado, por quê? Porque a zaga está funcionando. Então, acredito que o Marcelo Oliveira, ele achou a sua condição de zaga, achou a sua dupla ideal e ele trabalha com ela. Não que o Alisson Maia não tenha potencial aí, tanto é que eu acho que ele consegue desenvolver mais e atuar até em outras funções, como o Marcelo tinha feito com ele em alguns jogos. O interessante é que assim, a gente tem três times aqui em Curitiba e os três situações completamente opostas. O Atlético lutando pela Libertadores, o Curitiba lutando para não ser rebaixado e o Paraná Clube, o Tricolor, que agora está retornando à Série A depois de 10 anos. Vale a pena sempre frisar parabéns, Paraná Clube, pelo grande ano que fez desde o Campeonato Estadual. Mas não se fala mais em acesso, que agora vai ter a festa no Couto Pereira, no sábado, às 17h30, vai ter aquele jogo especial. A diretoria já fez até uma campanha publicitária dizendo quanto vale este momento que o Tricolor tá tendo, quanto vale pagar pelo valor do seu ingresso. E o Paraná, agora, festas à parte, já começou a reformular o seu elenco para 2018, até porque agora tem a Série A, não é mais Série B, agora é um pouquinho, o grau de dificuldade é um pouquinho maior, até porque se o Paraná quiser subir e lutar por algo maior, vai ter que realmente reforçar o seu elenco. E já está acontecendo isso, né, Mari? O Paraná Clube já entra em 2018, ainda em novembro, né? Começam as renovações contratuais, jogadores que fizeram a diferença e foram importantes na vitória do Paraná Clube e também fizeram com que o time fizesse essa boa campanha nesse ano. Entram em processo de renovação, alguns, por exemplo, o Renatinho, que é o principal e que todo mundo fala, né? Ainda é incerto, a gente sabe que ele pertence ao Mirassol, está emprestado ao Paraná Clube em regime de contrato de empréstimo, enfim, mas o rendimento dele lá no Campeonato Paranaense já vinha feito que ele recebesse propostas de outros times e tal, e o Paraná Clube conseguiu segurar ele. Mas eu acredito que esse ano, agora para 2018, não consiga segurar mais, né? Ele fez uma ótima atuação, enfim, foi destaque do Paraná Clube, artilheiro, então o Paraná Clube não tem ainda poder de fogo para segurar ele. Claro, está subindo para a Série A, ainda tem uma renda de Série B, então é difícil você fazer uma barganha e contar com dinheiro que você não tem ainda, né? As coisas vão mudar, tudo tende a melhorar para o Paraná Clube, questão de patrocínio aumentar, valores de cota de televisão, enfim, para poder montar um elenco maior. O que acontece é que agora, nesse período de renovação, e dezembro está chegando aí um fim de vários contratos dos jogadores, o Paraná não pode prometer nada que ele não tenha. Então o Renatinho é um caso que eu acredito que seja um adeus aí para o Paraná Clube, porque recebe propostas de outros times, inclusive de fora do país. O que o torcedor pode ficar mais tranquilo é: o Feijão está renovado com o Paraná Clube, aliás, já tem um contrato mais longo até o ano que vem. Tem também o Alemão, que tem contrato até o ano que vem. Quem mais? Deixa eu ver. Leandro Vilela, que veio da base do Paraná Clube, foi um destaque dessa Série B, né? Foi sensacional, um volante que todo mundo pedia a volta dele, apesar de estar machucado, todo mundo queria ele jogando lá, porque ele desenvolveu muito bem, enfim, foi um grande, uma prata da casa que desenvolveu. Tem contrato com o Paraná Clube, ali do ataque também o Robson tem contrato para o ano que vem, então o ataque do Paraná Clube já está meio que garantido, o meio de campo vai ter que sofrer uma alteração ali por causa do Renatinho, e aí a dupla de zaga, né, a dupla de zaga querida do Paraná Clube, o zagueiro artilheiro Iago Maidana pertence ao São Paulo, retorna já, né? Tava queimado no São Paulo, veio ao Paraná Clube, conseguiu refazer a sua história, né? Fez com que o futebol prevalecesse com os problemas extra-campo que ele tinha ali no São Paulo. Deve estar voltando já, o contrato de empréstimo dele termina nesse fim do ano, mas o São Paulo já tinha demonstrado que gostaria de utilizar ele para o ano que vem. E aí o Brock também é uma incógnita, mas a gente sabe que é outro destaque do Paraná Clube e que tem outras propostas de outros clubes, inclusive da Série A, então ainda está analisando o trabalho, o Paraná Clube não fechou com ele. O Richard, que é um excelente goleiro, né? O Paraná Clube esse ano fez uma revelação ótima de goleiros, né? O Léo que provavelmente vai ser utilizado ano que vem pelo Atlético,
deu a vaga para o Richard, mas o Richard é empréstimo também para o Paraná Clube, precisa rever a questão contratual, não tem nada fechado. O Guilherme Biteco, que esteve muito tempo parado, fez a renovação aí, tá com o Paraná Clube. Ainda não tem nada escrito, nada publicado, mas ele já deixou claro que ele fica. Ficou muito tempo em tratamento, disponível agora no fim do ano, mas já fica pro ano que vem para fazer um trabalho. Então vai ser um trabalho de reestruturação mesmo, né? Novo ano, nova série, então precisa fazer. O elenco do Paraná Clube é muito bom, mas é muito bom numa condição de Série B. Agora que vai estar na Série A, precisa sim de reforços, vai ser o Campeonato Paranaense, eu digo que será um período de muita concentração e análise que o Paraná Clube vai ter que ter olheiros espalhados por tudo quanto é lugar, para conseguir montar uma equipe competitiva para trabalhar na Série A com um valor ainda de rendimentos menor do que todos os outros clubes que ele enfrentará aí o ano que vem. Isso que eu ia te perguntar, o Campeonato Paranaense pode servir como uma base, um teste para o Paraná Clube para saber quem de fato pode ficar para a Série A ou não? Ou você ainda acha que o Campeonato Estadual, principalmente aqui no Paraná, não serve como base estrutural para uma Série A? Eu te digo que serve, né? Não é à toa que o Paraná Clube, se você for ver a reestruturação que aconteceu depois do Campeonato Paranaense desse ano, o Paraná Clube conseguiu limar alguns jogadores. Ele chegou a ter 3 elencos hoje, esse ano no Paranaense. Então, o Paraná Clube tinha 3 elencos lá dentro do próprio elenco dele, né? 3 times, aliás, dentro do próprio elenco. Ele conseguiu fazer uma boa limada, uma análise muito completa da sua equipe e fazer, a gente tem hoje 23 jogadores que são excelentes. Nós temos algumas reservas por questões de lesão e tudo mais, mas não com um elenco tão inchado, né? Você ter aí 45 jogadores contratados é um desperdício de dinheiro para uma equipe que não tem nada sobrando. Então, acho que o Paranaense serve, sim, apesar de muita gente criticar. Eu acho que questão de tabela, enfim, formato, são coisas que prejudicam, mas no quesito futebol, no quesito para o clube analisar, serve muito bem para você sentir a febre, saber como é que você organiza e tudo mais. O Paraná Clube terminou esse ano muito bem na competição, perdeu na segunda fase aí do Paranaense, mas conseguiu uma classificação aí na parte de pontos corridos muito boa, que é o que ele poderia servir como termômetro para o Campeonato Brasileiro. Então fez uma mudança aí na equipe, seguiu para o Campeonato Brasileiro com alguns poucos ajustes aí, algumas poucas contratações e conseguiu fazer essa boa campanha. Então faz toda a diferença o Campeonato Paranaense, principalmente para essas equipes que precisam analisar o seu elenco e não tem uma verba tão grande disponível, né? Mais uma vez, parabéns Paraná Clube pelo acesso. E tinha um outro time na Série B, Paranaense, que ele estava na cola do Paraná Clube ali, torcendo para um tropeço para conseguir roubar essa vaguinha na primeira divisão. E eu estou falando do Londrina, que agora, infelizmente, também não está na Série A, mas já começou a reformular seu elenco. Mas quem tem mais informações do Tubarão é a Débora Mussi. Chega mais, Morena! Olá, boa noite! Boa noite também para você que acompanha o Placar Transamérica desta quinta-feira. O Londrina anunciou oficialmente a saída do técnico Cláudio Tencati. Após 6 anos e 7 meses, o mais longevo treinador entre os clubes que disputam as 4 divisões do Campeonato Brasileiro encerra o seu ciclo no Tubarão. E quem deve assumir o time é o pentacampeão mundial Ricardinho, que estava no Tupi de Minas Gerais no ano passado. A despedida de Tencati será na partida deste sábado contra o Vila Nova no Serra Dourada, jogo que encerra a participação ao Alviceleste na Série B deste ano. Cláudio Tencati teve uma passagem de sucesso pelo Londrina. Encontrou o Tubarão buscando o recomeço. Em 2010, quando assumiu, o time estava na segundona do estadual e não disputava nenhuma das divisões do Campeonato Brasileiro. Logo no primeiro ano, foi campeão da divisão de acesso e começou o processo de recuperação do clube. Em 2014, foi campeão paranaense, título que o time Alviceleste não conseguia desde 1992. Além disso, conquistou os acessos à Série C em 2014 e à Série B em 2015. Em 2017, foi campeão invicto da Primeira Liga, passando por equipes de grande porte como Fluminense, Cruzeiro e Atlético Mineiro. E ainda lutou pelo acesso até a penúltima rodada da Série B. Tencati comandou o Londrina em 269 jogos, com 131 vitórias, 72 empates e 66 derrotas, um aproveitamento de 57%. Esse é o fim da era do encaixe.
As últimas duas temporadas do Tencati à frente do Londrina traduzem a capacidade que ele possuía de mudar, se reinventar e fazer diferente. Com certeza irá fazer falta ao torcedor alviceleste. Mas mudando um pouquinho de assunto, a tabela do Campeonato Paranaense foi divulgada na tarde da última segunda-feira pela Federação Paranaense de Futebol. E o Londrina inicia o calendário oficial no dia 21 de janeiro contra o Foz do Iguaçu. O jogo será às 5 horas da tarde no estádio do ABC em Foz. O Tubarão está no Grupo B do Paranaense de 2018, ao lado de Atlético Paranaense, Prudentópolis, Rio Branco, Toledo e União de Francisco Beltrão. E essas foram as informações do Londrina para o Placar Transamérica. Retorno com vocês. Obrigada, Débora. Mari, 6 anos da era Cláudio Tencati. Nesse tempo, todo o Londrina fez um excelente campeonato paranaense, não conseguiu almejar muito, mas fez um bom campeonato estadual. Campeão da Primeira Liga, título inédito. O torcedor vai sentir muita falta, o time do Londrina vai sentir muita falta depois de 6 anos, o paizão do Tubarão? Vai sentir muita falta, né? O Tencati, ele é uma peça fundamental para o crescimento do Londrina, até como a Débora disse, está aí desde 2011, fez com que o Londrina saísse lá da segunda divisão do Paranaense, sem divisão do Campeonato Brasileiro, para um time que disputa a Série B, foi campeão invicto da Primeira Liga, uma liga que é nacional, né? Conseguiu vencer aí times grandes e, enfim, foi um trabalho que tem que ser reconhecido. Ele era o treinador mais longevo aí que teve o nosso futebol brasileiro, né? Foram 6 anos de trabalho, muita dedicação. A gente vê nitidamente que os jogadores vão sentir falta, assim, né? Ele, além de ser o paizão, ele foi o cara que coordenou essa derrocada e essa alavancada, aliás, do Londrina e fez com que ele levantasse. Agora a substituição dele, o Ricardinho, também é um excelente treinador, né? Já passou aqui pelo Paraná Clube, foi jogador de futebol, enfim. Vai trocar a liderança, mas o Londrina só tem a ganhar o ano que vem. Acredito que o ano que vem sobe, por favor, 4 times na Série A do Brasileiro. E Cláudio Tencati, boa sorte na sua nova jornada. A gente entende que também existe uma coisa chamada crescimento profissional e que, apesar de você ter feito um excelente trabalho no Londrina, eu sei que você vai fazer um excelente trabalho nos próximos clubes que você passar. Mas agora a gente vai chegando ao fim desse primeiro bloco e antes eu vou falar de quem entende. Eu estou falando do consórcio Servopa. É o consórcio Servopa que está aí há mais de 50 anos na vida dos brasileiros. Então vamos lá. Você quer comprar a sua casa, carro, imóvel? O consórcio Servopa realiza. O consórcio Servopa se destaca pela administração sólida e segura junto ao mercado nacional, mantendo uma média de 300 grupos ativos que juntos totalizam aproximadamente 55 mil consorciados. A Servopa está entre as 10 maiores do país, atuando no segmento da realização do seu sonho. Então vamos lá, a vida pede, o consórcio realiza. Passa lá na Rockefeller e confira os melhores planos para você. E agora sim a gente vai chegando ao fim desse primeiro bloco, mas prometo para você rapidinho, logo a gente está de volta falando, sabe sobre o que, Mari? A vitória do Grêmio em cima do Lanús. A gente volta já. Estamos de volta com o Placar Transamérica, viu? Falei para vocês que ia ser bem rapidinho. E agora, aqui no intervalo, eu e a Mari, nós estávamos comentando, sobre a vitória do Grêmio ontem sobre o Lanús. Eu vou pedir para os meninos soltarem os melhores momentos do jogo, enquanto a gente vai comentando sobre esta partida. Mari, aos 37 do segundo tempo, olha, ó, o Cícero marcou esse gol, o Edilson lançou, o Joel desviou e o Cícero acabou marcando já no final da partida. No primeiro tempo, o Lanús chegou a assustar o Marcelo Groi com algumas jogadas perigosas, principalmente em uma de escanteio. No segundo, o Grêmio voltou muito superior. Será que a gente pode arriscar que foi falta de sorte do Grêmio? Porque, pelo que eu analisei do jogo ontem, o Lanús é uma equipe mais fraca que o Grêmio. O Grêmio se defendeu muito ontem. E o Lanús, pelo menos no primeiro tempo, o Lanús foi mais para cima. Confere, é isso mesmo? Faltou sorte, habilidade, o que aconteceu para o Grêmio só ter feito esse gol no final?
Eu faria uma crítica ainda além de só o potencial do Grêmio, o potencial do Lanús, né? A arbitragem, né? A gente viu um lance que poderia ter sido utilizado o árbitro de vídeo, esse recurso já está lá para ser utilizado, não foi utilizado e aí virou a polêmica. Acho que mais do que isso, a gente tem que colocar esse ponto aí e destacar essa falha na atuação da arbitragem, porque é um campeonato muito potente, um campeonato que inclui diversas equipes grandes aí do nosso hemisfério aqui, né? E acaba acontecendo esse tipo de coisa. Então, quando a gente reclama dos nacionais, os nossos outros campeonatos de maior peso precisam dar o exemplo e não foi isso que aconteceu, né? Acho que o Grêmio foi superior na segunda etapa. Na primeira etapa, o Lanús mostrou que fez o dever de casa, analisou muito bem a equipe, apesar de ter aqueles boatos, né, de que o Grêmio contratou um drone que acabou espionando aí o treino fechado do Lanús. Quem conseguiu analisar muito bem foi o técnico do Lanús, conseguiu fazer com que na primeira etapa a equipe do Grêmio se fechasse mais, ficasse mais no seu campo defensivo e recebesse muito mais o ataque. Aí no segundo tempo ele já viu que o problema tinha que ser resolvido, que tinha que partir para cima, porque senão ia acabar tomando gol, né? Mas essa postura que o Grêmio tomou no primeiro tempo, que foi mais defensiva do que propriamente dito ofensivo, quase rendeu o gol do Lanús e ele quase levou a vantagem lá para a Argentina. Claro que o Renato Gaúcho mexeu no time, o time entrou mais ofensivo para o segundo tempo, mas ainda assim eu não consigo entender o que aconteceu na equipe do Grêmio jogando em casa. Claro, não desmerecendo a equipe do Lanús, que venceu o River Plate naquela virada histórica, tem muito valor. Mas tem aquela questão também do árbitro de vídeo que você havia comentado, os argentinos são um pouquinho tinhosos, né? Eles não gostam, né? Até porque a mão de Deus, né? A tradição aí do futebol argentino com o Maradona faz com que os argentinos saibam que o brasileiro não gosta dessa questão de ficar na dúvida se foi mão, se não foi, se foi pênalti ou não foi. E para nós, o árbitro de vídeo, ele é uma questão que auxilia no futebol para ele ser bem jogado, para tirar essa questão de se jogar dentro da área, de fazer alguém acabar levando um cartão que não era merecido, enfim, situações que acontecem no futebol e acabam prejudicando o andar da competição. Já os argentinos não gostam, né? Eles preferem naquele futebol mais malandro, mais no se viu, viu, se não viu, ninguém sabe. Falando em cartão, aquele cartão amarelo que o Grêmio levou ainda no primeiro tempo, não me lembro mesmo quem era o jogador. Na verdade, o jogador do Lanús havia empurrado e ele acabou levando amarelo. Era uma questão que o árbitro de vídeo poderia ter solucionado e visto que realmente não levou. E ele está fora para a final. Ele não participa. Eu não me lembro qual que é o jogador, mas eu já te trago a informação. E está fora para a final do último jogo e foi um cartão injusto. Então, isso que a gente fala, né? Não só os lances polêmicos na questão de pênalti ou não pênalti, impedimento ou não impedimento. Na questão de cartões. Você vê uma equipe desfalcada, uma equipe que está disputando aí uma final de uma competição como a Libertadores e, enfim, você vê que os erros prejudicam muito mais as equipes e não só, a gente fala, né, você está falando do Lanús, mas o Grêmio foi prejudicado ali na questão de pênalti ou não pênalti e o Lanús por um jogador suspenso que poderia ter sido facilmente resolvido pelo árbitro de vídeo. Só que eu não sei ainda o que acontece, que não é obrigatória essa utilização, que o árbitro tem que escolher ele mesmo, definir ele mesmo se ele vai ou não, e aí eu acho que falta um pouco de treinamento da arbitragem para saber em que horas pedir ou não o auxílio, ou então se, por exemplo, a gente sabe que o bandeirinha, ele pode apontar uma falta, né? Ele não dá o cartão amarelo, mas ele pode se comunicar com o árbitro e falar, eu estava próximo ao lance, eu vi o que aconteceu e foi assim, assim, assado, e aí o árbitro faz o julgamento. Acho que o árbitro de vídeo poderia ter essa fala, essa comunicação aí bem fácil e poder comunicar o que ele viu, o que ele não viu da jogada para poder fazer com que o juiz pondere a sua decisão aí de dar um cartão amarelo ou dar um pênalti. Erra muito a arbitragem, é uma discussão ainda que vai muito longe. Se a gente começar a falar de arbitragem aqui, a gente não para mais no programa, mas o Grêmio, voltando aí a partida, aos jogadores, à técnica, o Grêmio jogou muito bem na segunda etapa. Renato Gaúcho identificou que não poderia fazer esse jogo só defensivo, precisaria partir para o ataque e aproveitar aí o cansaço já da equipe do Lanús para conseguir fazer o gol. Acho que foi uma atuação, assim, não fraca, mas que não desenvolveu todo o seu potencial do Grêmio, como vem vindo aí durante o campeonato
brasileiro, campeonato da Copa do Brasil, enfim, todas as competições que participou, fez uma boa campanha e aí na Libertadores, nesse último jogo aí, não conseguiu render o que a gente esperava. Espero que no jogo de volta faça um trabalho bem melhor. Acabei de comentar que tinha um jogador do Grêmio, que tinha sido amarelado e ficou de fora para... tá de fora da final e eu não lembrava o nome do jogador, é o zagueiro Kannerman, que ontem em uma cobrança de falta do Lanús acabou, aquele empurra ali, o juiz acabou dando amarelo para ele de forma injusta. Mas agora a gente também tem a coletiva do Renato Gaúcho falando desta vitória importantíssima do Grêmio de ontem. Seja bem-vindo, Renato. Eu acho que o mais importante de tudo foi que a gente conseguiu uma vantagem. Muita gente acha que é mínima, mas ela é uma boa vantagem. A gente está se tratando de uma Libertadores. A gente está se tratando de uma final. O Lanús não chegou por um acaso, nem o Grêmio. A gente sabia que ia ser um jogo truncado, onde nós tínhamos que sair daqui e na próxima segunda-feira para a Argentina com uma qualquer vantagem. Nós conseguimos essa vantagem. Nós conseguimos fazer um gol, temos essa vantagem que entre aspas, digamos assim, que o Lanús em casa, ele vai ter que sair para o jogo e aí a história dos outros 90 minutos, pode ter certeza, vai ser totalmente diferente. Quanto à entrada dos jogadores, eles estão aí para isso. E eu também estou aí para isso. Para, no momento que as coisas não estão dando certo, tentar mudar. E fui feliz. Os jogadores que entraram foram felizes também, até porque eles que construíram a jogada do gol. Gol chorado, mas é gol. E esse gol nos dá essa vontade de jogarmos lá na Argentina. Você sabe muito bem que eu não gosto de falar de arbitragem. Não vou falar de arbitragem. Eu acho que vocês viram ali. A única coisa que eu vou perguntar para a Conmebol é o tal do vídeo. Porque é inadmissível o árbitro estar a 3 metros do lance e eu vi o lance na televisão. Ele olhou, ele levou o apito para a boca no pênalti do Jael. O pênalti foi legítimo. Ele estava a 3, 4 metros do lance e não estava encoberto por ninguém. Ele não precisava, o Steve Wonder não precisaria do vídeo para dar o pênalti. A realidade é essa. Então, se a Conmebol colocou o vídeo, que todos os treinadores concordaram com isso, a pergunta que eu faço para a Conmebol é: por que que não foi usado o vídeo? Essa é a pergunta que eu quero saber da Conmebol. Porque ali foi um pênalti legítimo e nós poderíamos ampliar a nossa vantagem. E não entendo por que que não deu pênalti direto. Porque um lance daqueles ali não precisa de vídeo. E ninguém estava na frente dele. Só essa pergunta que eu gostaria de fazer com o Mbola, não vou falar mais de arbitragem que não cabe a mim. A questão do Renato Gaúcho, hein, Mari? Por que que não foi usado o árbitro de vídeo? É o que eu estava falando, né? Por quê? A decisão cabe ao árbitro, né? Ele é o comandante supremo ali na escala de mandantes da partida. Ele é o supremo, depois vem o quarto árbitro e aí os bandeirinhas, enfim, os auxiliares de linha e aí o árbitro de vídeo. Então, ele, quem apita, é o responsável por pedir ou não. Como no vôlei a gente vê que o técnico de cada equipe tem ali, ele tem três vezes que ele pode pedir para ser parado e ser analisado o lance. Eu acredito que poderia ser implementado essa regra para o futebol. Você tem um limite de 3 ou até menos, né? O futebol tem muitos lances polêmicos. Enfim, 2 ou 1, uma oportunidade para você pedir a utilização desse árbitro de vídeo. E aí o treinador poderia fazer essa solicitação, porque ficar a cargo do árbitro, do apito, né, de quem comanda a partida, faz com que isso fique muito vago e aí a gente fique frustrado, porque tem um recurso lá, tem um recurso interessante para se utilizar, que pode tirando essas dúvidas que a gente tem sobre pênalti ou não, enfim, e aí não é utilizado um recurso só porque o árbitro da partida não quis utilizar. Grêmio na Libertadores, mas também ainda tem o Campeonato Brasileiro a se terminar aí. O Grêmio está em segundo lugar. Já temos o campeão, que é o atual Corinthians. E agora a gente vai falar um pouquinho sobre o Palmeiras, que também chegou em 2017 como uma grande promessa, um grande time, um dos times mais caros. E acabou decepcionando o seu torcedor, porque a promessa era de ser campeão, a promessa era de conquistar algo mais e não conseguiu ainda. Claro, temos dois jogos para terminar aí. E o Palmeiras também já começou a sua renovação para 2018, já começou aquele entra e sai de todo o elenco e está de técnico novo, que é o Roger Machado.
Mas quem falou um pouquinho mais a respeito do novo técnico, opinião, foi o polêmico Felipe Melo. Vou pedir para vocês soltarem a entrevista coletiva dele. Olha, eu particularmente sou a favor de renovação, né? Era a favor do Valentim, é um cara que particularmente eu gosto muito, né? Mas acho que não tem que ter muita situação de lamentação, porque o futebol é assim. Sabe, hoje em dia eu estou aqui, amanhã não sei onde estarei. Foi assim com outros treinadores, vai ser assim. O futebol é dessa maneira. Eu vejo o Grêmio hoje na final de uma Libertadores, obviamente que méritos grandes ao Renato por tudo que ele vem fazendo, mas o início do trabalho foi feito pelo Roger, né? O início de um ótimo trabalho também no Atlético Mineiro, então, na qual foi campeão estadual. Então acho que a torcida tem que abraçar, cara. Porque se começar muito com mimimi, mais, é complicado essa situação. Então tem que abraçar. Eu quando o tempo que eu tive fora, eu vi alguns treinadores, como por exemplo o Luiz Henrique, quando ele teve oportunidade na Roma, eu vi ele sendo massacrado na Roma, não era treinador de Roma, saiu da Roma, foi pro Barcelona que foi campeão da Champions. Então, acho que a oportunidade tem que ser dada para pessoas que querem trabalhar e que estudaram para isso, além de ter sido jogador de futebol. Muito obrigada, Felipe Melo, pelas informações, não, pela coletiva de imprensa, assim dizendo. Felipe Melo, que é um pouco polêmico, veio durante o ano querendo derrubar treinador, querendo derrubar colega de elenco, dando soco, porrada em adversário. Felipe Melo deu a declaração dele ali, disse que é a favor de renovação. Falando em renovação, o Palmeiras aí, então, já está contratando alguns jogadores novos e os confirmados até agora foram o zagueiro Emerson Santos e o lateral esquerdo Diogo Barbosa. Ainda reza a lenda que lá no Palmeiras estão em busca de um goleiro. Será mesmo que estão em busca de um goleiro, Mari? Ou eles já acharam aqui no Paraná? Bom, a situação do Fernando Praz é de renovada, tratada como renovado o contrato dele para o ano que vem, mas a gente sabe, as especulações não são só especulações, porque o Palmeiras vem correndo atrás do Everton desde que a gente conseguiu aí a informação de que ele tinha o fim do contrato agora no começo do ano e em dezembro já podia ser negociado. Então, parou de render um pouco mais, enfim, ficou aquele clima estranho dentro do Atlético e o Palmeiras já se desenvolve, já se prepara para receber o Everton. Lá a gente sabe que é uma contratação tratada já como quase certa. Tem também a especulação de que ele entra em contato com o César, foi o goleiro do Londrina, que foi campeão aí, se consagrou campeão da Primeira Liga pelo Londrina, fez um excelente trabalho, é um prata da casa e acabou sendo, enfim, procurado pelo Palmeiras também. Tem um trio aí de goleiros já em mente a equipe do Palmeiras. E então, será que o Everton vai? Não vai? Porque o Everton aqui já deixou de fazer muito o seu trabalho. A torcida já começou a desacreditar no Everton. Eu acredito que ele, não só como pessoa, mas como profissional também, está querendo crescer. Não desmerecendo jamais a equipe do Atlético, mas todo mundo, né, quando passa muito tempo dentro de uma empresa, ela quer almejar algo melhor. E talvez o Palmeiras seja a porta para o cenário até internacional. Se bem que o Everton já alcançou até a seleção olímpica, né? Eu acredito que assim, o Everton está escolhendo sim, priorizando a sua carreira. Fez um ótimo, excelente trabalho no Atlético. Mas depois que a gente ouviu os rumores e que ele começou essa conversa com o Palmeiras, até a contratação do Léo, né, que veio do Paraná Clube, o Atlético pagou seu tratamento lá, que ele teve, enfim, uma lesão na cabeça. A gente já sabe que ficou aquele... O torcedor já sentiu, né? Ficou aquele clima de despedida, já fizeram uma camisa de 300 jogos para ele, já fizeram, enfim, várias homenagens. Então, já ficou aquele clima de ele tá saindo. E acredito que é o ciclo natural do jogador, né? Ele não pode se acomodar num local só. Como a gente viu o Tecate aí, depois de 6 anos comandando a equipe do Londrina, saindo e almejando outros times, o Everton, que é um jogador muito bom, tem aí, né, uma passagem pela seleção olímpica, então um jogador de grande qualidade, tá buscando aí subir e acabar trocando para ver se não engata aí, quem sabe, um contrato internacional trabalhando no Palmeiras. E agora falando de quem quer crescer na vida, de quem quer subir,
Tem o goleiro Cássio, que é goleiro campeão campeão brasileiro, perdão, de 2017. Agora a gente vai soltar uma coletiva de imprensa dele. Não, muito feliz de poder. Eu acho que o mais feliz é ter conseguido o título. Acho que vem tudo em primeiro lugar isso e poder erguer a taça. Acho que qualquer jogador que fosse escolhido estava em boas mãos, porque todos são merecedores. Todos que vinham sendo capitões, quem não vinha também. Acho que a gente tinha um grupo muito legal e eu fiquei muito feliz de poder erguer a taça. Passa um filme, né? Não tem como não passar um filme de tudo que, desde que eu cheguei no Corinthians, do trabalho, o quanto a gente trabalhou esse ano para buscar e ver terminando o ano, faltando duas partidas, a gente conseguido dois títulos de extrema importância. Eu acho fruto do nosso trabalho, nossa dedicação e confiança. Então, poder erguer a taça, vou ficar muito feliz, mas eu devo muito a meus companheiros, a diretoria, a comissão técnica, a todos, por eu tá tendo essa oportunidade. Acho que é uma oportunidade onde tem um celeiro de excelentes jogadores que conseguiram fazer isso e eu poder fazer parte, para mim, é muito gratificante. A gente tem que, mesmo com o título confirmado, a gente tem um respeito pelas outras equipes e um respeito a nós próprios. Acho que nós temos que, até o final, fazer o máximo, treinar. Eu, da minha parte, a gente tem conversado bastante com o Mauri, que trabalha especificamente. Eu acho que mesmo a gente tendo conseguido o título, não muda nada. Continuar treinando até o último dia de treino o máximo possível. Vou terminar bem. Faltam duas partidas. Eu pretendo jogar as duas partidas e terminar bem o ano. Aí sim, depois, quando entrar em férias, relaxar. Mas até que a gente tiver treino, é tentar fazer o máximo sempre nos treinamentos. Talvez a fórmula do Corinthians campeão brasileiro de 2017 seja essa questão de respeito com as outras equipes, que mesmo já campeão não vai desistir de jogar e faltam mais dois jogos. E agora eu vou terminar este segundo bloco falando também de quem entende, né? Estou falando da LM Telecom. A LM Telecom possui uma equipe de profissionais altamente treinados e qualificados, amplamente experientes, claro, na área de telecomunicações, capacitados para apresentar sempre soluções de comunicação específicas e personalizadas aos clientes, por meio de sistemas de rádios analógicos ou digitais e soluções de redes sem fios. Atende a todo o território nacional, oferecendo serviços de venda, locação de equipamentos e de radiocomunicação. Então, tudo de comunicação é lá na L Telecom, 3024-1200. Passa lá na LN e você encontra tudo para o seu evento. Rapidinho, a gente já retorna para o terceiro bloco. Estamos de volta para o terceiro e último bloco. E para mostrar que mulher entende muito de futebol, fala pra caramba, a gente acabou estourando o programa, Mari. A gente não tem mais tempo para falar sobre futebol, mas acredito que tudo a gente já comentou no primeiro e no segundo bloco. Quero te agradecer imensamente por você estar aqui com sua beleza, com toda a sua sabedoria. Muito obrigada, Mari. Obrigada, Pan. Obrigada para todo mundo que acompanha a gente aqui no Placar Transamérica, porque nós, aliás, fazemos esse programa para vocês e para mais ninguém. Exatamente. Vocês podem nos acompanhar pelo canal 59 UHF, pelo site da TV Transamérica. Tem um linkzinho lá ao vivo. A partir das 19 horas, logo você encontra, ou pela live no Facebook ali, ó. Placar arroba TV Transamérica. Ouça o nosso hino e nós vamos nos despedindo. Até a próxima quinta. Mulherada, eu vou te pegar uma praia e acender a marquinha. Vamos casar na balada. É hoje, hoje é tudo de manhã. No comando só as solteirinhas. A baladinha promete. Começa o combo de uísque com a marula e xandota.